places, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad.
barulho. Blim, blim. Rá. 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 Blim, blim. Rá. Rá. Mais educada, né? Tem tantas latinhas aí coladas nos postos para jogar o lixo. Fantástico, né? Eu não vejo o tipo de papelzinho enrolado na mão até encontrar uma latinha dessas. Acho uma vergonha as pessoas que jogam no lixo na rua, é vergonhoso. Tem lixeira pra tudo que é lado, não custa nada segurar um pouquinho o lixo na mão pra poder jogar ali no lixo. Tudo isso, vê aí, o rio tá sujo, tá feio demais. Cara, é isso, cara, só o pessoal ter consciência e jogar o lixo dentro de casa. Eu tenho certeza que ninguém joga o lixo no chão. E na rua tem que ser igual, cara, não pode mudar. Uma questão de educação, uma questão de educação vinda de casa. Porque tem lixeira em todos os lugares e as pessoas, às vezes, por preguiça de levantar um metro, 20 centímetros, sei lá, e acaba jogando no chão. Depois reclamam por que a cidade está suja e por que entope o bueiro quando chove e por que suas casas se alagam, entendeu? Isso acontece constantemente. Joga lixo no chão aí e fica a cidade, fica uma nojeira, fica feio pra caramba. É uma coisa que dá bom pra saúde, né? Acumula rato, vários outros tipos de animais que podem transmitir doença. Além de poder encher os bueiros e se reverter para o nosso próprio mal aí, né? Então é questão de qualidade de vida, além de educação, qualidade de vida, né? Então o pessoal tem que se ligar um pouquinho mais nisso e pensar que sua vida pode melhorar e ficar mais feliz com uma simples medida como guardar um papel de bala, uma bituca de cigarro no bolso, né? Eu acho que é isso. Eu acho que o problema do lixo é principalmente a falta de educação das pessoas, falta de conhecimento mesmo sobre o que pode causar o simples papel jogado no chão.
As pessoas não têm ideia, às vezes, do que é aquele papelzinho que joga e acaba vindo a chuva ou qualquer coisa assim, e acaba acumulando em outros lugares, causando problemas muito grandes, né? As pessoas jogam lixo na rua, em vez de jogar na lata de lixo, não reciclam, às vezes, o que tem que ser reciclado, né? Isso faz com que as enchentes cada vez sejam um ponto desfavorável, porque cada chuva que passa, os bueiros sujos dessa sujeira que nós mesmos jogamos. Grande parte da população não tem consciência de que o lixo que está na rua é produzido por ela mesma. Elas acham que são outras pessoas que fazem, ou que tem pessoas suficientes para limpar e não precisam ser responsáveis por jogar o lixo no lugar adequado. E por causa disso, quando tem chuvas fortes na cidade, a maioria das ruas ficam alagadas porque os bueiros não têm condições de escoar a água devido aos entupimentos de lixo. Mudanças climáticas em São José do Rio Preto. Aquecimento global ou urbanização desordenada? Cada ano, os riopretenses têm a impressão de que as chuvas de fim de ano ficam cada vez piores. Aquecimento global, desmatamento, urbanização desordenada. O que estaria por trás disso? As imagens das enchentes na mídia impressionam. Para alguns, seriam consequências do aumento da temperatura do planeta. Um fenômeno que começou a chamar a atenção há pouco mais de 20 anos. Tem se demonstrado que há um aumento de temperatura global com consequência da destruição das calotas polares, o aumento acentuado de temperatura na maior parte do globo, a alteração do fluxo de correntes marinhas nos oceanos, com consequência para a formação de tufões, ventanias que atacam o continente. Segundo o cientista e doutor em física atmosférica da USP, Paulo Artacho, aquecimento global é coisa muito mais antiga. Há mais de 2 séculos, cientistas europeus já alertavam para os possíveis efeitos do excesso de carbono na atmosfera da Terra. Essa questão surgiu muito antes do que a maior parte das pessoas pensam. Né? Existe um físico sueco chamado Svante Arrhenius, que no final do século XIX, ou seja, 1880, 1890, já havia alertado o mundo de que se nós aumentássemos a concentração de gases de efeito estufa, como o CO2, a temperatura poderia sofrer um acréscimo significativo. Mas esses trabalhos ficaram esquecidos por longo tempo. Pensou-se muito mais no desenvolvimento do nosso planeta e muito menos na sustentabilidade dele a longo prazo. E nós hoje estamos pagando um preço desse descaso
com a questão atmosférica, porque nós não podemos tratar a atmosfera como sendo uma lata de lixo, onde qualquer resíduo que nós queremos, seja de automóveis, de indústrias ou de atividades agropecuárias, possa ser jogado fora para a atmosfera. O professor Artacho é integrante do IPCC, o Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas, uma organização que reúne cientistas e pesquisadores de todo o mundo, indicados pela Organização das Nações Unidas, para discutir os possíveis efeitos do homem sobre o meio ambiente. Além dele, apenas outros 6 brasileiros fazem parte do IPCC. Há relatórios a cada 3 ou 5 anos para analisar as questões de mudanças climáticas globais em nosso planeta. Então nós fazemos uma compilação e um estudo científico sobre como as mudanças climáticas globais estão evoluindo, como elas estão impactando o clima do nosso planeta, quais podem ser os efeitos, tanto regionais quanto os globais, e assim por diante. Dados do IPCC informam que, em um século, a temperatura da Terra aumentou 0,8 graus centígrados. A principal razão seria o efeito estufa. Pode ser pequeno, mas para o funcionamento dos ecossistemas, para os fenômenos biológicos, para a vida marinha, para o clima relacionado com chuvas, furacões, eventos extremos climáticos, esta quantidade é muito grande. É fato que a Terra está aquecendo, mas até que ponto seríamos nós os causadores disso? Alexandre Neves é físico e astrônomo. Há 20 anos realiza estudos na área. Ele explica que ainda não se pode afirmar que o causador desse fenômeno seja o homem. O que merece uma discussão do ponto de vista científico é, de fato, qual o papel do homem, qual o papel das indústrias nisso tudo. De todo o estudo que a gente tem da área de astronomia, astrofísica, geofísica, a gente não pode atribuir toda a culpa ao ser humano. Há estudos que evidenciam que na Idade Média, na Alta Idade Média, ali entre o ano 800 a 1300, a temperatura média do planeta Terra era bem maior do que a atual. E não havia nenhuma indústria. O homem contribui com o aquecimento global? Sim, contribui. As indústrias ajudam ao aquecimento global. Mas se o aquecimento global fosse apenas provocado pela indústria, talvez isso demoraria muito mais. Não há dúvida de que o aumento da temperatura até hoje, em média, de 0,8 graus centígrados, é sim devido às emissões antropogênicas de gases de efeito estufa. Março de 2004. O estado de Santa Catarina é castigado por uma tormenta. Ventos fortes, superiores a 180 km por hora, atingiram a costa do estado. Casas foram destruídas e 11 pessoas morreram. Cientistas americanos defendem que foi um furacão. Cientistas brasileiros dizem que não. Foi apenas uma tempestade tropical, comum na época do ano. Em primeiro lugar, essa discussão toda é irrelevante. Não importa o nome que você dê para ela, né? Furacão ou uma tempestade tropical ou o que quer que seja. Isso não importa muito. O que é importante é que o Brasil já teve dois desses eventos intensos de tormentas tropicais, e isso é novidade no Atlântico Sul. O Brasil também está começando a ter alguns tornados, né, que também são comuns no interior dos Estados Unidos, mas que eram muito raros em regiões tropicais. Maio de 2005, a cidade de Indaiatuba é atingida por um forte tornado em escala 3. A pontuação varia de 1 a 5. Ventos entre 250 e 300 km por hora varreram a cidade. O tornado ocorre por diferença de pressão do ar. Ele precisa de espaço, corredor de vento. Se tinha floresta, você desmata, você começa a propiciar a formação desses fenômenos. Então é natural. Isso sim tem a ver com intervenção humana. Isso não é aquecimento global. Isso é local, é uma pequena região. É claro que essa região, um pouquinho ela afeta o clima global. A região de São José do Rio Preto também tem sofrido com eventos climáticos extremos. Em uma década, podemos contabilizar vários incidentes.
O geógrafo e climatologista Francisco José Vigeta Castilho é autor de uma pesquisa sobre o microclima rio-pretense, sobre ilhas de calor, realizada entre os anos de 2005 e 2006. Ele afirma que o município sofre demais com o crescimento desordenado. Falta de área verde, edificações, muito asfalto, muita poluição também, a gente deve levar isso em consideração. Quando eu fiz esse trabalho em 2005, Rio Preto tinha 380 mil, mais ou menos. Então já é um município, já é uma área urbana muito densa, que você consegue verificar essa formação de ilha de calor. Num dia de verão de 2005, numa medição que eu fiz à tarde, às 4 horas, um ponto lá do Jardim Vivendas estava medindo 33,1. E um ponto da Avenida Andaló, próxima à prefeitura, ali perto da Marechal, estava medindo 39,2. Então, no mesmo horário, você tinha uma diferença de 6 graus dentro de uma mesma área urbana. Os pioneiros do século XIX construíram São José do Rio Preto entre os vales dos rios Canela, Borá e Preto. Era a forma de aproveitar o manancial para abastecimento público de água. Com o processo de urbanização, o córrego Canela foi canalizado e sobre ele surgiu a Avenida Alberto Andaló. O mesmo aconteceu com o rio Borá, que hoje corre debaixo das amplas pistas da Avenida Badiba City. Estas duas avenidas, esses dois fundos de vale, eles foram ocupados de forma que não se tivesse a visão de futuro. Nós não podemos culpá-los, porque era a visão da época. Então se ocupou o máximo possível as margens dos rios. Foram canalizados. Esses canais hoje já estão entupidos. Já estão assoreados. Você fica aí 3 meses, 4 meses sem chuvas, e quando chove parece que a chuva cai toda de uma vez. Quando você pega uma área, que é uma floresta, retira tudo dali e põe concreto, a absorção de calor pelo concreto e a reflexão de calor, a devolução disso para a atmosfera, é muito grande. Isso gera aquecimento local. Então, o que antes era uma floresta, agora é uma cidade. Aquela cidade, com a densidade de concreto que tem ali, vai formar grandes bolsões térmicos na atmosfera. O nosso verão ele é quente e úmido por natureza. Bolsão de calor, umidade, faz com que essa umidade entre nesses bolsões de calor. Como eles são grandes, contém um grande teor de umidade. Isso gera grandes temporais. A qualidade de vida está diretamente relacionada com as questões ambientais. O secretário municipal do Meio Ambiente, José Carlos de Lima Bueno, defende as ações de preservação feitas para recuperar o meio ambiente local e amenizar os efeitos dos eventos climáticos. Temos toda uma política pública de preservação. É prioritário para nós, para favorecer o nosso microclima, a recuperação da arborização. As políticas públicas devem ser aliadas à conscientização das pessoas. É fato que mudanças climáticas estão acontecendo. A solução é amenizarmos os efeitos das ações do homem no ambiente e ajudar a desacelerar o aquecimento global. Reduzir cada vez mais a queima de combustível fóssil, investir em energias renováveis, como energia solar, como energia eólica, e você reduzir o consumo de energia. Então, por exemplo, fazer automóveis muito mais econômicos, fazer a indústria não desperdiçar tanto energia quanto desperdiça, incentivar programas de reciclagem de matérias-primas. Existe um número enorme de iniciativas que, além de fazerem bem para o meio ambiente, também são economicamente vantajosas.
Será que o brado retumbante hoje em dia seria ouvido? Tantas máquinas, trânsito, poluição sonora. Onde está o sol da liberdade? Seus raios já não são tão brilhantes como antes. Estão encobertos de nuvens acinzentadas, provenientes de fábricas e automóveis. Atualmente, desafiamos nosso peito à própria morte. Conseguiremos sobreviver com um pulmão forte? Brasil. Sonhamos com a era do raio vívido, onde a imagem do cruzeiro resplandecia num céu formoso, risonho e límpido. A terra que hoje desce aquela das barreiras, de um solo frágil e comprometido. A gigante ruína que a cada dia colaboramos com a formação, um dia foi chamada de natureza. Ela não é mais bela, é asquerosa, não é forte, é destrutiva, não é impávida, é decadente. O atual colosso são os lixões. Será essa a grandeza que o futuro espelhou? O berço, esplêndido, não tem nada. O som do mar e a luz do céu desalinharam-se. Ainda tento enxergar o sol do novo mundo. Os lindos campos floridos e os bosques inundados de vida são lembranças da última geração. Que a bandeira estrelada realmente seja símbolo de amor eterno, e que o verde louro nela estampada conscientize seus próprios filhos a combaterem com força nessa luta de sobrevivência natural. Chega de terra assolada. Projetemos que este solo volte a ser fértil, semelhante a uma mãe gentil. Salvem a pátria, dita como amada e idolatrada. Salvem o Brasil. Sou diferente, nem melhor e nem pior do que você. Sou
Como você conhece a Terra? Nem sempre vemos imagens tão belas quanto gostaríamos. Poluição, queimadas, animais em extinção. Como seu filho conhecerá a Terra? Se nada for feito em busca de um planeta sustentável, provavelmente essas serão as imagens que nossas próximas gerações irão ver. Nada nem um pouco bonito, não é mesmo? Como você quer que seja a Terra daqui pra frente? Cinza e triste, ou verde e cheia de vida? Ainda dá tempo de mudar. As escolhas que fazemos hoje definirão como será o nosso habitat daqui pra frente. É preciso preservar o que ainda nos resta de verde. Isso pode ser feito com simples ações, que podem ser tomadas pelos cidadãos comuns e pelos governos. O que você acha que transformar essa imagem nessa imagem? Com o reflorestamento, muitas áreas que hoje estão quase desertas podem voltar a serem semelhantes do que eram antes. Mas você pode estar achando essa ação um pouco grandiosa demais, que vai custar caro, que o governo não vai fazer nada, aquele blá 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 de sempre. Para você que pensa assim e não pretende fazer nada, tá aí. Essa pode ser a imagem que você vai ver da sacada da sua casa. Agora, se você é daqueles que faz a sua parte, que não desperdiça água, que separa o lixo certinho, se tivermos mais gente como você, essa pode ser a visão do mundo de amanhã. O mundo onde é possível ter desenvolvimento e um meio ambiente saudável. Um mundo onde as mais diversas fontes de vida são mais importantes que as fontes de dinheiro. Mas, sobretudo, um mundo que ainda vai existir.